Aí, galerinha, ó. O doido tá dormindo ali, ó. Quer ver só? Dá uma olhada, ó. Ó o Bard, ó. Ó como que nós acorda ele pra trabalhar, ó. Aqui, ó. Vai vendo. Ó. Acorda, burro! Ô, caralho! Trabalhamos! Aqui é assim, ó. É o despertador. Despertador da hora do almoço. É o despertador da hora do almoço, ó. Pensa, de tarde tem uma pinguinha, viu? Faz igual o cachorro contigo, lá já pula de dentro. Já nós vai dar uma voz de Ford Major. Hã? Comeu tudo meu bolo? Comeu! Era meu, moço. Olha lá, quem que foi? Mentira! Rapaz, acabou com tudo meu bolo, moço. Minha mãe trouxe pra mim. Ué, pôs na mesa e... Não, põe, eu falei, põe na geladeira, esconde todo mundo aí. Não gosto de doce. É, não gosto de doce. Valeu, tchau, obrigado.